Ô, cadê? Vamos ver se ele faz amizade com o Jorginho. Aí, ó. Ih, que isso, que isso, que isso? Que tá acontecendo aqui? Os povos tão brigando. Que isso, mano? Que isso? O Jorginho tá brigando com seu filho, Richard. Meu Deus do céu, mano. Que tá acontecendo aqui? Jorginho, para, Jorginho. Jorginho, fica na paz, Jorginho. O outro, o povo tá com 5 de vida, mano. O pessoal do Twitter é estranho, tá se achando o Sherlock Holmes tentando achar o Ricardão pelo estilo artístico. Ixi, você quer fazer um outro aquário pro seu povo? Isso pede por um sacrifício rápido e indolor. Você vai sacrificar quem? Seu povo? Não creio que você vai fazer isso, Ixi. Você não teria coragem. Você não teria coragem, Richard. Ele é seu filho, você acabou de domesticar ele, Richard. Lembra dos lindos momentos que você passou dando lagostinha pra ele? Que mané sacrifica o Jorginho, vocês estão malucos? Gica, que bizarro, hein, mano? Domestiquei, obrigado, isso que falta de amor faz. Domestiquei, obrigado. Isso que falta de amor faz. Ixi, tá bom. Lida com esse povo aí do jeito que você quiser. Tamo na paz? Vamos fazer uma dancinha aqui da trégua? Fala, Forever. Todo o suporte do mundo para você. Tamo junto. Cauê Leonardo, obrigado pelos 5. Cara Forever, na humilde, dá sub gift pra galera. Vou dar o sub gift sim, mano. Hoje, se a gente conseguir, eu quero mandar 100 sub gifts. Agora eu tenho um filho indesejado e tu quer docinha. Cara, essa vida de pai tá mais difícil do que nunca, chat. Pelo amor de Deus. Chegou naquela idade que as crianças questionam tudo, mano. Antigamente eu só falava pra ele, ah, tá bom, vamos fazer as pazes, faz dancinha. E ele já lançava o reboladinho, tá ligado? Ó, você tem que jogar slime nele. Meu Deus do céu. Richardson vai sacrificar esse povo, chat. Eu intervenho ou não? Mandar um salve, pai. Capa, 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 capa. Chega! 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 Não vai tocar nesse... Não vai tocar nesse desse pobre, inocente Lula Molusco. Não vai, não vai, não vai. Não!